Pessoal, salve aí, Esquilo. Tô aqui no trabalho, mas os chefes vão me perdoar porque é por uma boa causa, cara. Dá uma olhada no tamanho dessa mariposa, meu irmão. Olha que coisa mais linda, toda camuflada. Olha o olhão aqui dela. Gente, esses bichos aqui ainda sofrem muito preconceito por conta de lendas que dizem que o pozinho da mariposa, da borboleta, cega. Na realidade, são só as escamas presentes na asa desse bicho aqui. Ele não cega, não tem nada de mais, são só as escamas que acabam ficando. Por exemplo, se eu pegar, olha aqui, depois eu mostro o meu dedo como é que ficou cheio de escama. Obviamente, se eu passar isso no nariz, na boca, no olho, nas mucosas, famosos tecidos mucosas, obviamente isso vai causar irritação, mas de certa forma são as mesmas trabalhadoras do dia, que são as borboletas. As mariposas fazem essa função à noite. Mas eu tô impressionado, cara. Tava no meu uniforme aqui e o pessoal falou: "Você tá com uma borboleta nas costas?" Eu falei: "Ah, vocês estão brincando." Aí o cara falou, o Naná falou: "Pô, nervosa." Aí eu falei: "Não tô acreditando." Eu pedi pra tirar uma foto quando eu vi era essa maravilha aqui. Eu andando o parque inteiro aqui, ó, estação natureza, pra ninguém ficar bravo que eu tô em horário de trabalho. Brincadeira, o parque nem abriu ainda. Tô arrumando as coisas aqui junto com o pessoal. Eu tive a honra de encontrar essa maravilha aqui. Olha que legal, cara. Se você gostou desse conteúdo e muito mais conteúdo animal, se inscreva no meu canal do Bicho Paulistano. Deixe a sua curtida, compartilhe por aí para que as pessoas vejam que esses bichos aqui não são monstros. Tem gente que aqui, ó, olha o tamanho desse bicho comparado aqui ao meu rosto. Tem gente que se visse isso aqui ia morrer de susto. Um abraço ao meu amigo Rude, que tem medo de borboleta até hoje. Ó, tá vendo, Rudão? Não precisa, são animais do bem, certo? Ah, a diferença entre borboleta e mariposa. A mariposa, quando pousa, ela fica assim, ó, horizontal, bem aberta. Borboleta geralmente fica com a asinha pra cima, né? Mariposas têm esse aspecto mais peludo aqui. São basicamente essas aí as diferenças. Obviamente que eu não ia resistir a fazer isso. É isso aí. Então, se você gostou, inscreva-se no canal e nos vemos no próximo vídeo aqui no Bicho Paulistano. Ah!